Boa noite. O que nós temos hoje? Uma mesa de caldo. Olha que delícia no friozinho que tá chegando aí para vocês. E eu pensei, é uma mesa de caldo para o Dia das Mães. Então tem que ser uma mesa especial. Concorda? E assim eu fiz. Escolhi os tons amarelos, amarelo, que é a cor predileta da minha mãe, e escolhi o azul, que é a minha cor predileta. Vamos começar? Ah, antes de começar, eu gostaria de pedir a vocês que estão assistindo o canal e ainda não são inscritos. Se inscreve no canal, vem fazer parte dessa família. Com certeza vocês vão amar. Nós temos diversos tipos de filme. E vocês que já estão inscritos, não esqueçam de compartilhar, de indicar, de deixar o like, de assistir o filme até o final, de deixar os recadinhos, sugestões, apertar o sino de notificações. Ai, agora vamos começar o vídeo, tá bom? Amo vocês muito. Vamos começar mais uma vez pelo lado direito. Eu usei essa louça, vocês já conhecem, mas eu acredito que eu nunca havia feito uma mesa posta com ela. Mas eu acho muito graciosa. Ela tem todo esse formato de florzinha, tá vendo? Ela é toda onduladazinha. Acho muito lindo. Esse daqui é um bowl, que vai ser servida o caldo, ou a sopa, ou o consomê, ou a canja. Vai ser servido aqui. Ela é fundinha, vai conservar mais quente. E sob ela, nós temos o prato auxiliar, que faz parte do mesmo serviço. Amo esse detalhe das bordas, toda ondular. Amo. E aqui nós temos o prato principal, que é do mesmo serviço. Sou apaixonada por essa louça. E aqui eu usei um suplá dourado. Por que dourado? Porque eu acho que o dourado com o amarelo combina bem. E a minha mãe é louca por dourado. Em homenagem a ela, um suplá dourado. Acho que vocês já conhecem suplá. Eu tenho três cores diferentes, mas muito parecidas desse suplá. Tenho essa que é mais dourada. Tem uma outra que é mais dourada com marrom e uma outra que é dourada com preto. Aqui nós temos a toalha de mesa. Mas se vocês prestarem atenção, ela é furadinha, tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui embaixo. Acho que eu passei por baixo do forro. Então, eu coloquei um forro. Tá vendo? Ela é furadinha. Porque a mesa é de madeira e como a mesa é rústica, eu não gosto muito do efeito dessa toalha com a mesa, entendeu? Então, geralmente, quando eu não gosto, eu coloco um forro. Ela tá dobrando aqui, não sei por quê. E essa é a toalha comprada na Turquia, que é amarelo com dourado. Ah, então você usou os talheres dourados? Não, claro que não. Aqui eu já falei para vocês um dedo, né? Claro que não. O dourado e o prata combinam muito bem. Aqui o prato principal. O prato
auxiliar, ver se as ondinhas estão iguais. E o pó. Acho que agora ficou bom. Do lado esquerdo, nós temos o garfo. Ah, só tem um garfo? Só, porque é pro prato principal. A entrada não será a salada. Será um caldo, uma sopa, um consomê, uma canja. Então, temos a colher. E aqui nós temos a faca com o corte virado para o prato. Como essa é uma toalha de banquete, o guardanapo tem que ser colocado da maneira mais simples possível. E o guardanapo é da toalha. É o mesmo tecido, o mesmo bordado. Usei o porta-guardanapo, que faz parte do faqueiro. E coloquei umas orquídeas amarelas. Olha como esse lado do serviço ficou lindo. Nós temos aqui duas taças, uma com um terço de água servido e outra para bebida que você vai estar tomando no momento. Aqui nós temos uma taça. Para sobremesa? Não. É para colocar os croupons, tá? É só um mimo. Às vezes a pessoa quer mais e não quer se levantar para ir se servir no buffet. Então você já coloca aqui, individual. Caso ela queira, ela pega a colher e se serve. Do lado esquerdo é para sobremesa. Não. Nós vamos tomar um caldo. Esse caldo pode ser que tenha um sabor forte. Então, se for um caldo, uma sopa que tenha um sabor marcante, a gente vai servir um sorbet. Uma bola só, tá? De frutas, não. Ai, eu encontrei esse que inventar. Não, de frutas. De preferência, limão. Limpa o paladar e logo em seguida vai para o segundo prato. E assim ficou a área de serviço. Acho que ficou bem linda. Bem harmônica, bem completa, bem elegante. Não é porque é uma sopa que temos que servir de qualquer maneira, gente. É para nossa mãe. Tudo de especial, tudo de melhor para ela. Concorda? Vamos para a decoração da mesa. Eu coloquei esse vaso de cristal lapidado. Vocês já conhecem, porque ele já foi apresentado a vocês. Com a mesma orquídea do porta-guardanapo e mais umas florzinhas amarelas. Logo em seguida, eu coloquei uma taça de vinho tinto que eu estou usando como castiçal. Que faz parte desse mesmo serviço e foi comprado na Índia. Logo em seguida, nós temos uma cesta. Dessa cesta saem umas orquídeas, um ponto de luz e flores amarelas. E dela vaza esse cordão de pérola. E bolas pratas. Olha que lindo. Esse lado é simétrico ao outro. Só que eu esqueci de ligar o cordão. Vou ligar agora, só um minutinho.
Pronto, liguei. Aqui no centro nós temos os castiçais de flores de cristal que eu amo. E temos o cordão espalhando por toda a mesa. Eu vou afastar agora um pouco para que vocês vejam melhor como que ficou a mesa. E vou tentar, não, eu vou apagar as luzes, mas eu acho que ainda está muito claro. Olha que linda. Ficou uma mesa muito simples. Mas muito, muito elegante. Tenho certeza que a sua mãe vai se apaixonar, vai amar sentar e fazer essa refeição com você. Agora eu vou apagar as luzes para vocês verem melhor o efeito das velas, tá? Só um minutinho. Realmente, ainda tá bem claro, mas quando for mais tarde, porque tá chegando o verão e tá escurecendo bem mais tarde. Quando for bem mais tarde, eu volto a filmar. Para que vocês tenham ideia melhor de como ficou. Enquanto isso, eu estou pedindo a vocês que se inscrevam no canal, que deixem um like, que deixem o um recadinho de vocês, que escrevam dizendo que vocês gostaram, o que vocês não gostaram, porque esse canal é feito para vocês. E mandem sugestões, porque assim eu vou saber o que vocês mais têm interesse de ver. Tá bom? Vou esperar escurecer mais para voltar a filmar. Tá bom? Beijos! Olá! Como eu havia prometido, eu apaguei todas as luzes. Esperei ficar bem mais escuro para que vocês vissem o efeito das velas e dos pontos de luz. Olha que lindo! Vou dar um passeio bem devagar para que vocês vejam. Eu acho que essa vela tá torta. Agora tá assim. Olha que lindo. Eu sou apaixonada por esses pontos de luzes. Sabe? Eu acho que eles trazem um efeito à mesa. Fora do comum, fora as velas, né, gente? Eu amo de paixão. Dessa vez eu vou mostrar primeiro toda a decoração da mesa. Eu espero que não esteja muito rápido. Não fica outra coisa, um aconchego incrível.
Vou afastar um pouco. Daqui a pouco eu vou mandar alguns beijos. Eu espero que vocês continuem escrevendo da onde vocês são. Que eu gostaria de mandar mil beijos para vocês. Eu espero que vocês estejam gostando da mesa, porque eu simplesmente fiquei apaixonada. Não esqueçam de mandar recado, de mandar sugestões. Essa é a nossa mesa do dia de hoje. Olá! Como eu havia dito, eu vou mandar beijos para Joana da Silva, Taguatinga do Sul, Distrito Federal, mas no momento está em Correntina, Bahia. Beijão! Amo você, Joana. Maria do Socorro Sabino de Vasconcelos, de Fortaleza, minha Fortaleza, eu sou de lá. Beijos enormes para todos que moram aí. Beijos enormes para você, Socorro. Amo você muito. E um beijo enorme para Inésio Pereira e Jô, que são de Florianópolis, Santa Catarina. Essa ilha maravilhosa, linda. Maravilhosa. Beijos para vocês, tá? Obrigada por tanto carinho de vocês. Obrigada por tudo que vocês têm feito pelo canal. Amo vocês muito. Que Deus abençoe a cada um com tudo que há de melhor. Beijos enormes. Até amanhã. Amo vocês muito, hein? Esquece não, hein? Manda um recadinho, sugestões e o like. Sininho de notificações. Se inscrevam. Amo vocês demais. Tchau!